primeira vez. Segurando o pau, passou a perna e foi embora. Você gravou a minha? Segurando o pau. Não, eu não. Eu não quero nem saber. Segurando o pau agora. Segurou, acertou, passou a perna e foi embora. Oi, filho. Vai, minha filha. Quer matar o carregador do pau hoje? Segura o pau aí. É desgrama. Ó a câmera. Segurando o pau. Passou a perna e vai embora. É. Rony, você errou, usou ponta a lei, né? Vambora, minha filha. Você gosta de alisar o negócio, né? Segure, minha filha, passa no pau aí. Vai cair bala. Jogou? Era só questão de jeito. Questão de jeito. Questão de quê? De jeito.